Sou operário na obra do Pai Eterno. Eu faço parte desta família de amor. Minha missão é evangelizar. Bom dia, meu irmão, minha irmã. Vamos juntos compartilhar a nossa devoção em mais um programa Pai Eterno. Todo o nosso carinho e gratidão a você que veio acompanhar mais uma edição. Com alegria, a gente vai falar agora sobre as cores do altar durante as celebrações diárias e dominicais. Você sabia que elas indicam o tempo litúrgico vivenciado pela igreja? Juntos nós vamos acompanhar mais detalhes. Verde, roxo e tem ainda o branco e o vermelho. Você sabe o que essas cores significam para a igreja? Sinceramente, eu não sei, porque que esses paramentos do padre são diferentes dependendo do momento, né? A gente sempre observa lá, assistimos a missa e percebemos, mas assim, nunca obtivemos a curiosidade para verificar essa situação. Não sei muito bem por quê, deve ter um motivo. E tem ainda o dourado, o rosa e o preto. Essas são as cores litúrgicas. Cada uma delas indica um tempo especial vivido pela liturgia da igreja. A cor verde, ela vai especificar o tempo comum. Mas de comum, o tempo não tem nada, porque é um tempo em que nós aprendemos com Jesus, com todas as suas atitudes, com tudo aquilo que ele fez durante a sua caminhada na terra. O roxo, ele vem nos remeter à esperança, porque na quaresma nós usamos roxo esperando a ressurreição do Cristo. No tempo do advento, nós usamos o roxo esperando o nascimento do Cristo. E a branca? A cor branca, ela é utilizada para as festas da igreja. Só que o branco, ele nos leva ao dourado. Por quê? Porque tem festas que ela é muito festiva. Por exemplo, uma ordenação presbiteral, episcopal, diaconal. O candidato a ser ordenado, ele em geral usa uma casula dourada. É um tempo mais festivo na igreja, digamos assim. E aqui a gente tem a vermelha. A vermelha, ela é uma cor pouco usada, mas a sua importância ela é muito grande. Por exemplo, ela é usada no domingo de Ramos, na sexta-feira da Paixão, quando nós celebramos os mártires, aqueles que deram o seu sangue pela igreja, pela continuidade da igreja, como, por exemplo, todos os apóstolos são celebrados com a cor vermelha. E a rosa? A rosa, ela é uma cor que nos remete a uma alegria. Quando nós usamos, por exemplo, o roxo na quaresma, nós damos uma pausa em um domingo e vamos usar o rosa, que vai dizer assim, a alegria de podermos esperar que o Cristo vai ressuscitar. Ou no domingo, nenhum dos domingos do advento, nós temos a alegria de esperar que o Cristo vai nascer. E a preta? A preta, uma vez ao ano, digamos assim, no dia de finados. Porém, ela também pode ser usada para celebrações, missas de corpo presente. Então, frater, mas essas cores, elas só são usadas mesmo na roupa do padre? Na roupa do padre. Uhum. A cor litúrgica, quem nos indica a cor litúrgica daquele dia celebrado, está na roupa do presidente da celebração. No altar, no forro do altar, a igreja pede exclusivamente o branco, que seja um branco, um altar forrado de branco, muito bem trabalhado, né? Sim. Mas que de modo não muito chamativo, porque o foco do altar não é o forro em si, mas é o mistério que vai ser celebrado. Aqui neste santuário, nós colocamos um forro, por exemplo. No tempo comum, nós cobrimos o altar de verde fora da missa, como apenas um pano de proteção do altar. Proteção de poeira, enfim, de algo que possa sujar o forro do altar. Você que é associado à FIPE recebe todos os meses em casa um boleto que vai junto com uma carta do Padre Robson de Oliveira. Hoje nós vamos falar sobre este meio de colaborar com as várias obras de evangelização da Associação Filhos do Pai Eterno, principalmente a construção do novo santuário.
Dia após dia, a construção do novo santuário continua graças à dedicação e empenho de devotos de todo o país que colaboram com a Associação Filhos do Pai Eterno. Todo cadastrado à FIP recebe todos os meses em casa, pelo correio, uma carta como essa daqui, ó. E olha, ao abrir a correspondência, logo de cara, a gente já encontra uma mensagem escrita pelo próprio Padre Robson de Oliveira. E olha aqui separado, ficha de cadastro para quem deseja cadastrar algum amigo ou parente. E logo aqui ao lado, pedido de intenção. Você anota os seus pedidos e manda de volta para a Associação Filhos do Pai Eterno. E é claro, o boleto para quem deseja colaborar com as obras de caridade e evangelização da FIP. E é claro, com a construção do novo santuário. Com a finalização de parte dos pilares, em poucos dias, começa a construção das lajes do mezanino e da praça superior. Mais uma fase que, com certeza, vai precisar de bastante cimento. Além de fazer aquela doação que você já tem o costume de fazer todos os meses, aqui embaixo você encontra valores estipulados em um ou mais sacos de cimento. Você pode marcar um X em uma dessas opções ou preencher esse campo outro valor. Aí você vai até a lotérica e faz a sua doação para ajudar na construção do novo santuário. Eu vim cá no ano passado, estava na fundação e não tinha nenhum pilar desse erguido. E hoje já você vê, a maioria dos pilares já estão todos erguidos. Cada vez que o Padre Robson fala, a gente fica mais feliz, mais emocionada ainda de ver que a coisa continua, né? Que a gente sabe que não é fácil, né? É como se a gente estivesse reformando uma casa, as despesas que a gente tem, uma hora a gente para. E essa casa a gente não quer que ela para, né? A gente quer que ela termine quanto antes possível, né? E se você ainda não é associado, mas deseja estar conosco nesta empreitada de construir a nova casa do Pai, é muito fácil. Acompanhe aqui comigo. Acesse o portal Pai Eterno e vá até o menu Santuário. Em seguida, clique sobre Nova Casa do Pai. Assim você acessa o hot site do novo santuário e acompanha os detalhes da construção. Para colaborar, clique em Doações Online. Preencha os dados e escolha se você deseja doar um ou mais sacos de cimento. Pronto! Clique em Enviar e você estará ajudando a construir a nova Casa do Pai. Prepare-se, o amor está chegando! São Sebastião, no Distrito Federal, vai receber a visita da imagem peregrina do Divino Pai Eterno. Leve a sua família e amigos para vivenciar este momento de amor e fé. Missa Campal com Padre Robson de Oliveira, 9 de agosto, às 5h30 da tarde, no Parque de Exposições do bairro Bela Vista. Participe deste encontro de devoção. Venha louvar ao Deus da vida e receber as suas bênçãos. Estamos de volta levando fé e devoção até você. É o programa Pai Eterno que continua. No dia 1º, sábado, a igreja convida a celebrar Santo Afonso Maria de Ligori, fundador da Congregação do Santíssimo Redentor. Doutor da igreja, Santo Afonso deixou um legado de escritos e estudos teológicos e o exemplo de uma vida dedicada aos pobres e de muito amor a Jesus Cristo. Hoje, o carisma criado por ele conquista cada vez mais homens a vida missionária consagrada. Os missionários redentoristas estão espalhados pelo mundo e continuam o legado de Santo Afonso, evangelizando e cuidando daqueles que mais precisam. Ele era um cristão fervoroso, de família nobre, que se preocupava em educá-lo nos caminhos da fé. Foi músico, poeta, escritor e se formou em direito. Estamos falando de Santo Afonso Maria de Ligório. Por anos, ele se dedicou ao trabalho como advogado, mas houve um momento em que decidiu abandonar tudo e seguir a vida religiosa. Logo no início do sacerdócio de Santo Afonso, quando ele decide tirar um período de férias para descansar, e ele vai lá para as montanhas em escala. Era um período para ele descansar, mas ele não descansou. Porque lá onde ele estava, havia uma comunidade de cabreiros, de pastores do campo, que estavam há muito tempo abandonados, né, sem assistência religiosa. E o período de férias dele acabou se tornando uma missão. E nessa missão surgiu a inspiração para
fundar a congregação. Afonso de Ligório morava em um povoado na Itália. Os talentos que tinha, ele colocou todos a serviço do povo de Deus. Como forma de se dedicar ainda mais ao trabalho com os pobres, ele fundou, em 1732, a Congregação do Santíssimo Redentor. O principal objetivo era evangelizar nas regiões de população abandonada. A vida de Santo Afonso foi marcada pela caridade e pela fé em Deus. É a partir do seu jeito de ser, do seu estilo missionário, que os redentoristas procuram, cada dia, responder às questões que o mundo nos apresenta, inspirados em Santo Afonso. Dentre as várias qualidades de Santo Afonso, estavam a bondade e a simplicidade. Suas pregações eram um conforto para quem ouvia. Fundador da congregação, ele foi um espelho para a formação do carisma redentorista. O carisma redentorista se identifica por uma palavra chamada redenção. Como o mundo grita por salvação, a congregação do Santíssimo Redentor nasce como uma resposta de salvação a este grito que nem sempre é ouvido. Sua vida foi um exemplo. Foram anos se dedicando à vida cristã e inspirando milhares de pessoas a seguirem na vida religiosa. Eu participava ali das novenas, das missas, né, em louvor a Santo Afonso. E isso foi me suscitando uma vontade muito grande de ser missionário redentorista, né? A exemplo, claro, de Santo Afonso. E desde a minha infância eu pude fazer a experiência deste carisma ou desta herança carismática deixada por Santo Afonso com os missionários redentoristas que trabalhavam na região onde eu nasci. Portador de uma doença degenerativa, Afonso Maria de Ligório faleceu aos 91 anos de idade. Foi canonizado em 1839 e declarado doutor da Igreja. Então, quando a gente celebra, a gente olha para o exemplo dele, a experiência que ele fez de redenção, e assim nós nos reabastecemos, renovamos o nosso chamado de continuar esse trabalho iniciado por ele. Que seu dia seja muito abençoado pelo Pai Eterno. Paz, alegrias, realizações e bênçãos para você e sua família. Um grande abraço e até amanhã.